58 novos soldados que se formam e que se incorporam ao nosso efetivo da segurança pública, em quase 2 mil novos policiais que estão aí incrementando esse efetivo para a gente conseguir consolidar os já bons números da segurança do primeiro semestre deste ano no estado do Rio Grande do Sul.